Bom dia, muito bom dia a todas e todos. Sejam bem-vindos ao anúncio do ranking de 2020 do Most Influential Brands, um ranking que a gente já divulga há 8 anos, esse é o seu 8º ano, e que tem ganhado contornos cada vez mais importantes em função dos momentos que a gente está vivendo, momentos de extrema insegurança para a gente, momentos muito delicados, e por isso a gente está fazendo pela primeira vez esse evento online. Claro que há uma limitação dos contatos, a gente adoraria estar fazendo isso presencial, como todos os outros eventos que a gente fez, mas tem uma grande vantagem, que é a gente poder ter um alcance muito maior. E hoje tem mais, nossa audiência deve ser bem maior do que normalmente a gente consegue ter presencialmente. E uma outra grande vantagem é a facilidade de interação. Então, gostaria muito de pedir a vocês que participem. Este é um evento que vem carregado de opiniões e de conversas e de troca de ideia e que é muito enriquecido pela contribuição da audiência. Então, peço a vocês que fiquem totalmente à vontade na plataforma. Tem aí um campo mensagens para quem entrou via plataforma, mensagens, deixe seus comentários na medida em que eles forem aparecendo, suas contribuições, suas perguntas, suas críticas, e também para quem estiver vendo via redes sociais, mesma coisa nas próprias redes sociais, que a gente vai estar monitorando as perguntas e comentários que forem aparecendo. Legal? Como eu falei, esse é o oitavo ranking Most Influential Brands no Brasil. Os dados nossos foram coletados em dezembro de 2020, portanto, ele reflete muito este ano tão transformador, que foi o ano de 2020, e a gente espera que haja aqui muitas contribuições de como a gestão de marca pode ser melhor e mais próxima, mais influente, de maneira a ajudar a moldar comportamentos que sejam positivos e produtivos no Brasil. A gente está usando também a hashtag MIB2020, para quem quiser compartilhar nas redes sociais, sempre dá bastante diálogo esse evento. A nossa agenda hoje, eu vou abrir falando de um contexto Brasil, que serve como pano de fundo, a partir do qual a gente entende a influência das marcas. Eu sou Marcos Cagliari, CEO da Ipsos do Brasil. Depois a gente vai ter uma fala do Steve Levy, que é CCO da Ipsos no Canadá e o idealizador do ranking, quer dizer, o conceito, a concepção do ranking é do Steve. Ele vai fazer uma apresentação em inglês dos Estados Unidos, onde ele está hoje neste momento, e vai falar um pouquinho deste ranking e de como a influência é percebida ao redor do mundo. Depois a gente traz isso para o Brasil, e quem vai falar é a Ana Hachizumi, que é a nossa diretora de Brand Health Tracking aqui na Ipsos do Brasil. Ela lidera essa área e ela vai contar o ranking, quem são pelo menos os top 10 marcas mais influentes, e a gente vai revelar. Na sequência, a gente vai ter o painel de discussão, um painel incrível. Agradeço demais aos nossos convidados que tenham aceitado isso, que representam empresas e têm feito um trabalho incrível. A Patrícia Muratori, do YouTube, o Fernando Yunes, do Mercado Livre, e o Nelson Malta, da Colgate. E eu vou ajudar a moderar essa conversa, que promete ser bastante incrível. Entrando agora no contexto, os dados que a gente vai divulgar para vocês são dados do nosso tracking. A gente tem feito desde fevereiro do ano passado, a cada 15 dias, tracking para entender o que está acontecendo com a população em 28 países. Então, é uma massa de dados muito importante. Eu separei aqui, a gente fez uma curadoria de 3 ou 4 slides para dar um contexto de como essas marcas estão se mostrando influentes, ou o que faz uma marca influente. Antes de mais nada, a gente precisa entender que o impacto na população brasileira foi um dos mais graves entre todos os nossos países pesquisados. Lembrando, foram 28. Os brasileiros eles se mostram mais impactados, seja financeiramente ou em termos de saúde, o que eu acho que não chega a ser nenhuma surpresa, em função dos números horrorosos, terríveis que o Brasil vem enfrentando, tanto de contágio quanto de fatalidades. Os brasileiros estão entre líderes entre os sentimentos negativos, e aqui eu cito um deles, que é mais ansiedade. Mais de 40% dos brasileiros demonstram alguma ansiedade, falta de controle com a situação, e evidentemente isso resulta numa situação de muito maior preocupação. Então, esse pano de fundo do sentimento da população, ele é muito importante. Quer dizer, a gente está vivendo, estamos em uma nação muito impactada, em que a população está se sentindo extremamente insegura. Um outro ponto interessante é a crise institucional, que já vinha se materializando nos anos anteriores, mas ela atinge níveis muito importantes em 2020. Há uma falta
de confiança em como as autoridades constituídas vêm lidando com a situação. Isso acontece em quase todos os países do mundo, mas no Brasil, mais uma vez, os números são particularmente sérios. Há uma falta de confiança nessa instituição mais pública, essas autoridades constituídas, mas aumenta a confiança nas marcas. Quer dizer, o papel das marcas e das empresas cresce para ocupar esse vácuo institucional deixado pelas autoridades. Com isso, é natural que haja uma expectativa de ação maior. 77% das pessoas esperam que as empresas hoje contribuam mais para a sociedade. 78% espera que as empresas invistam mais em causas. Isso está muito ligado com o que a gente viu. Uma sensação de segurança, uma sensação de necessidade da população, em termos de sentimento e necessidades, e que vem sendo suprida pelas marcas e não pelas instituições. E, obviamente, isso coloca um enorme desafio, que é um novo papel para as empresas e para as marcas. Não apenas nessa questão mais social e papéis, atuação, iniciativas mais ligadas ao protagonismo social, mas também das próprias marcas, da própria transação. Quer dizer, as marcas têm um significado de segurança em um momento de total insegurança, a familiaridade, a segurança que elas podem trazer. Por exemplo, 69% da população concorda que quer ouvir mais sobre o que as marcas e empresas têm a oferecer. Quer dizer, há uma abertura. E, ao mesmo tempo, tem alguma coisa aqui de walk the talk, né? Que 50% das pessoas se declara cansada de ver marcas que só oferecem solidariedade, e apoio, mas não agem. Então, a gente está vendo aqui um cenário completamente novo e intensificado, acelerado pelo que foi a pandemia. Isso coloca um enorme desafio sobre as marcas. Essa é a introdução que eu queria fazer, para contar um pouquinho de como tem sido o sentimento dos brasileiros, que tem afetado, a atuação de todas as empresas e de todos os nossos clientes, por exemplo. Agora, eu queria passar para o Steve Levy. Como eu falei, ele é o idealizador do ranking, e ele vai contar um pouco como a influência acontece em outros países do mundo e o que está por trás desse nosso ranking de influência. Steve, it's so good to have you here. Thank you very, very much for this. Thank you, Marcos. I'm here actually in Florida, not in Canada, and it's a beautiful, bright day here. Bom dia to all of you who are listening today. Give me just a second here to share my screen with you, and then we will be underway. Okay, Marcos, can you see my screen? Yes, we can. Good. In past years, I would have joined you in person at that wonderful restaurant in São Paulo, Figueira Rubaiyat, the wonderful restaurant with the fig tree in the middle. But alas, we're all gathered virtually this year, and we're all working in an environment like this, two-dimensionally, at least for the past 13 months. And I suspect we're going to be doing this for a considerable time moving forward. As you know, 2020 was an extraordinary year in many ways that I'm not going to cover here. And therefore, it was also an interesting year to be doing the 10th rendition of the most influential brands around the world, and of course, in Brazil. There are six high-level points that I would make straight off the bat. The first is that new tech and media brands are still dominant in terms of influence. The second is that caring for consumers is perhaps more important than we've ever seen it to be the case in the past. Third is the fact that brand influence absolutely differs by generation, and we'll talk to that a little bit today. And brands that can harmonize across the generations will likely generate influence more so than those that do not. Fourth is that it's very difficult for any local brand to be in the 10 most influential brands within their respective countries. And that's primarily a function of the fact that local brands don't have the scale, the scope, the access to capital, and indeed the talent that global brands have access to. And so when we do see local brands breaking into the top 10, that really is something rather special. The fifth point is that influential brands are really those that have been supporting small businesses during the pandemic. There are numerous examples of this. And the sixth
is that in the year of the binge, and I'm assuming that's a word that many of you are familiar with, brands that have facilitated binging have actually grown their influence. So I am going to touch a little bit on what influence is. I'll spend some time sharing with you some great local brands, and then I'll introduce you to some of the most influential global brands. Marcos, just checking to make sure you're still there. Yes. Good. Okay. So yes, we've been doing this for 10 years. It's hard to believe that we've been doing this for 10 years. And I should tell you that, sorry, let me back up there for a moment. So yes, 10 years have indeed gone by. And during that 10 years, we've surveyed some 300,000 almost citizens around the world. We've done this in 35 countries over that time period. So really quite expansive. And we've covered this in 18 different languages, everything from Afrikaans to Isuzu. Now, each year we evaluate 100 brands in each of the countries that we're working in, 100 brands. So you think about that, that's some 2,878 brands. It's a massive database of brands throughout that time period. 71 of those brands we deem to be global in nature. So 71 are global brands. So for those of you who have a methodological bent, if you like, this simple to remember 21-digit number is the one that you want to keep in mind. So influence does matter. It does matter. And I want to emphasize a point. The point is that influence, you might think of as an input variable. Influence is something that as marketers you can mold, you can shape. There are things that you can do with influence. It's not an output variable. An output variable, for example, is value. Of course you want brands to be more valuable, but value is something that is a consequence of the things that are input variables. You can't create value in and of itself. You need to be looking at input variables like influence. Now, I could try to substantiate why influence is so important, but the simplest way to do that is to show you this slide, which I've used a number of times before. The horizontal axis on this slide represents time, essentially from when we started doing this some almost 10 years ago. And the vertical axis represents the cumulative change in stock price over that time. And we've taken the Dow and the NASDAQ and averaged the two. And what you see with this gray line is the stock market and how it's performed over that period of time. And over those 9 or 10 years, the stock market has actually been very bullish. Those people in the market have done pretty well. Yes, of course, there was a dip in Q1 of last year, which was brutal. But as you can see, the market rebounded pretty well. What you see here is the 10 most influential brands, or at least the ones that traded on those stock exchanges. And so you can see very clearly that the most influential brands are worth more, a lot more, and consistently so. And yes, of course, we have seen a dip, but we've seen a huge rebound as well. The study that I'm going to share with you today and that Anna's going to talk to you about, Re Brazil, clearly gets lots of media attention. And to be perfectly honest, that was why we started doing the study 10 years ago. Of course, it's grown considerably, and the reasons that we do it now are a little different to the ones that we started with 10 years ago. So influence is it complicated? I'm not sure that it's complicated, but it certainly is multidimensional. And so there are, in fact, 11 ingredients, for want of a better word, that comprise what we refer to as influence. It's not one variable, one dimension, it's 11. And it's 11 items that are by design rather different. And that's by design to ensure that we don't end up with an influential brand that is, for example, very valuable, a bank.
And so you can see here that it includes issues, ingredients, if you like, that range from being fundamental to your life, impacting the way you shop, encouraging you as consumers to make smarter decisions, being a brand that you can identify with, being relevant, and in some cases, changing your language, changing your everyday language, becoming part of your vocabulary. So suffice it to say, we do use those 11 attributes, if you like, to create one score for each brand. And then we index that score so that among the 100 brands in any given country that we look at, an average index of 100 sits right in the middle. That's exactly what it is. A brand that has an index of 422 is roughly 4 times more influential than the average brand in that set. And a brand that has an index of 11 is approximately 1/10 as influential as the average brand in that set. So not complicated, relatively simple. Now, I want you to store that thought of influence over here for a moment, because as marketers, what you need to do is to be able to increase the amount of influence that you have. And I'd like you to consider the fact that there are now 6 dimensions that contribute to influence. And those 6 dimensions are engagement, which globally contributes approximately 22% to the influence of brands, trustworthiness, being leading edge, roughly the same, the 3 of them now, globally, corporate citizenship, presence, and this year for the first time, a new dimension that we simply refer to as COVID, which are a number of attributes that in many respects are very specific to the last year or so. Now, those numbers differ within different countries. In Canada, where I live most of the year, you can see here that engagement contributes a little more than do trust or leading edge. In Germany, engagement is clearly a bigger contributor to influence. In Saudi Arabia, we see a very different pattern, where presence becomes the primary contributor to influence. And in the United States, the picture looks much more similar to the global numbers. Again, in every country, those numbers are a little different, and in some cases, vastly different. Excuse me. Now, one question that people often ask us is, over the course of the past 10 years, has this changed? And the answer is a little bit. So if we go back to 2012, for example, you can see here that engagement, again, these are global numbers, contributed most to this issue of influence. By the time 2016 rolled around, being leading edge had kind of edged it out. Again, it's still engagement, being leading edge, and trustworthiness. And of course, by the time 2020 rolls around, you can see here that leading edge, trustworthiness, and engagement are pretty much similar. Presence has become a bigger issue. And of course, now we have a 6th dimension, and that is COVID, with corporate citizenship remaining mostly flat throughout the period of the 10 years that I'm talking about. Now, these dimensions vary considerably by category and by brand. So some brands are driven by maybe 2 or 3 of these. In most cases, it's 2 or 3 of them, but they could be very different by brand. Now, I want to reiterate a point, and that is that it is very difficult for any brand to generate influence, even the most influential brands, very difficult and easy to lose it. Very difficult to get it, fairly easy to lose it. And we've seen examples of that over the years. Now, 2020, as we all know, was an unprecedented year. And during that time period, one of the things that we saw, quite aside from the brands that are the most influential brands, we saw some brands that were not necessarily the most influential, but were huge gainers in their specific markets. Typically, they were brands that helped us through COVID, whether it was through helping us get connected, which was the case in Canada with TikTok, or delivering packages around the world to loved ones, which was the case for PostNord in Denmark, perhaps providing health-related guidance for us,
which was the case for the Ministry of Public Health in Ecuador. We saw that to be the case for American Express in Germany, in Mexico for Easy, which is a major telco, again, that helped connect us. Giant out in Taiwan, which essentially helped us get through the kind of public transport issue because it's a biking company, if you like. So, you know, around the world, Chick-fil-A in the United States that helped fill the pit of our stomach. But as you can see here, there are some gainers. They're not necessarily in the top 10, but they've jumped hugely from where they were in the previous year. With the primary connected thread, if you like, across these gainers being the fact that in various different ways, they've helped us during a time of great change. There are a few great local brands, and we often talk about local brands because it may just well be that we, in our independent countries, could learn something from great local brands in different parts of the world. And so we thought we'd share just a few with you again this year. Of course, over the years, we've looked at, I think, 18 different local brands during these different presentations. And of course, we have access to hundreds of them. What you see here are just the ones that we've been sharing during the course of these presentations. This year, I was going to share just a few with you, and the first comes to us from Denmark, and it's a brand called Netto. Netto is a store that opened its doors in Copenhagen back in 1981. And as you can see here, it is a discount store. Many of the items sit in pallets. And in Denmark, a relatively small country, 400 locations. So they have tremendous footprint in a relatively small country. In 2020, Netto launched Netto Plus, which is an app that's equipped with a kind of neat and rather intelligent shopping list approach that relates to both price scanning and the ability for you to keep your receipts. They also opened the first of its kind store, which is entirely built from sustainable and recyclable materials. They also partnered with Too Good To Go in June of last year with the intent that they would be saving food products. In fact, 840 tons of food. Here's what Netto's influence profile looks like. Again, in this case, very much driven by presence. Again, you think about 400 stores, that's an enormous footprint in a relatively small country. The second local brand that I might touch on here comes to us from the US, and that brand is Chick-fil-A. I'm not sure how many of you will be familiar with this brand. Where I live in Canada, there's actually only one store at this point, so small outside of the United States, but very big as a local brand. Much of their advertising features, as you can see here, cows, encouraging people to eat chicken instead of beef. Chick-fil-A is in fact the third largest food chain in the US with $11 billion in annual revenue. They have some interesting policies, I think, tied to their principles. Some you may agree with, some you won't, but the fact of the matter is they're closed on Sundays and they're in fact closed on major holidays. Last year, they took the top spot in the American Customer Satisfaction Index. And in that, it was in fact for the sixth year in a row. When a new Chick-fil-A location opens, the first 100 customers at that location, they receive a free Chick-fil-A every day of the year following. And here's what their influence profile looks like. So theirs is driven mostly by trust and being leading edge. The third local brand that I would touch on this year is one that I'm very familiar with because, of course, it's in Canada. And it is PC Optimum. PC Optimum is the name given to the loyalty program for our biggest grocery retailer in Canada, whose name is Loblaws.
There are 18 million PC Optimum users. Now, population of Canada is 35 million. So you think about the penetration that PC Optimum has in Canada. And what you see here is one of the 14 emails that Galen Weston, the executive chairman of Loblaw Company, sent out during the course of the pandemic. They were open, they were sincere, they provided customers with updates on a series of different issues. They were not promotion or product oriented in any sense of the word. And they were communications that really promoted trust. Now you think about 18 million users, 14 emails, that's 252 million emails during the course of that period. So again, that's a lot of reach. PC Optimum was the merger of two different programs. In many ways, it's much more than a rewards program. It is part of the heart and soul of the country in many respects. And it's a brand that has an influence that is largely contributed through trust and engagement. Of course, engagement has to be there because it's a loyalty program. But again, different trust profile, different loyalty profile there. As I mentioned before, it is very difficult for local brands to break into the top 10. And so what you see here is the countries that we surveyed this year and the number of local brands that were in the top 10 in each of those countries. Of course, the United States is rather different because it's head office for many brands, but in most cases, very difficult for local brands to break into the top 10. And as I said, the primary reasons, scale, scope, lack of access to capital, different talent pool. Now, if we switch that and we look at the top 20 in any given country, we see a slightly different circumstance. And so, there is most certainly the opportunity for brands to get close to the top 10. So the last section that I'm going to talk to before I hand over to Anna is to introduce you to some of the most influential brands around the world. The first of which, and that should be a familiar sound to you, is Netflix. So Netflix was clearly an influential brand in a number of different countries. In Germany, it was 13. Canada, as you can see, 6. Mexico, 5. The UK, 5. And the US, 9. Clearly an influential brand in a number of different countries. We saw the stock market really crash back in March of last year and then rebound throughout the course of the year. But, you know, investors saw the value of Netflix and what it might do as a streaming service. And so you take a look at the share price of Netflix through the course of last year, goes from $324 a share in December of 19, not really impacted by the pandemic, and ends last year at $540. So clearly there's value there. You know, some 203 million subscribers worldwide, which is, you know, an enormous increase over the previous year. Again, they've invested a huge sum of money in original content. By the way, if you haven't yet seen The Queen's Gambit, I would highly recommend it to you. Original movies, TV shows, now winning numerous awards. So, you know, Netflix productions are competing for sure. And some 40% of Netflix users are basically getting it free. So they're leaving money on the table because of the policy that they have regarding sharing passwords. Second brand that I might touch on here from a global perspective is Coca-Cola. Again, a very influential brand in many countries around the world. Coca-Cola last year, they decided to move off air, a bold move on Coke's part, and to divert those funds to areas that of need within the pandemic. Again, a bold move, not sure one that we would have recommended. But again, the secret formula for Coke still kept in that vault in Atlanta. It's available to those of us in every country around the world except for Cuba and North Korea.
And while Coca-Cola most certainly did not invent Santa Claus, that image that we see every year was one that was created for Coca-Cola advertising back in 1932. They make 3,500 different beverages. I think someone told me recently that if you drank one every day of the year, it would take you 9 years to get through the entire portfolio. The third brand that I'm going to touch on briefly from a global perspective is IKEA. IKEA, again, an influential brand in a number of different countries. And IKEA now, the seventh most valuable retailer in the world. Their online sales during the course of last year were astronomical. And they plan to open 50 new stores in the next year. You know, this is at a time when many big retailers are thinking that they're going to shrink or change their footprints. They're thinking of adding stores next year. The famous catalog next year, this year in fact, is going to go away. It's going to go away. Google is the last brand that I'm going to touch on before I hand it over to Anna. And in many of the countries that we run the program now, Google continues to be the most influential brand. Google connects with us and keeps us connected in more ways than I care to mention, either through their own products or services or through the partnerships that they've managed to negotiate with many other marketers. So as you know better than I probably, Google continues to make most of its revenue through online advertising with an enormous share of the search market. It's the fourth company to join the $1 trillion club in terms of value. And it most certainly created an exposure notification system with rival Apple to help curb the spread of COVID during the course of 2020. I'm going to leave you with a movie clip that at least qualitatively captures the essence of what we saw in 2020 from a brand moment perspective. So take a look at this. And on that note, I'd like to thank you for your time. All I can say is I truly wish I was there with you this year and hope that next year we can do this in person. Anna, over to you. Thank you, Steve. Just a moment for me to share. Você vê a minha tela já? Sim. Ok, vamos lá. Sou Ana Hashizumi, head da área de Brand Health Tracking na Ipsos. E antes de apresentar os resultados do nosso estudo sobre as marcas mais influentes no Brasil, eu queria deixar um recadinho. Se vocês tiverem comentários, perguntas, deixem na nossa plataforma online, né, de transmissão, nas nossas redes sociais, que a gente responde na sequência, tá? Agora, nesse momento, a gente está só apresentando, mas na sequência a gente dá um retorno para vocês, tá bom? Então, vamos lá, vamos conhecer os resultados. Eu vou passar primeiro pelas dimensões, que o Steve comentou, né, sobre que gera influência, que dão suporte para a influência, e alguns dos aspectos que as compõem.
Algumas movimentações interessantes de marca em função desse cenário que a gente tem, não necessariamente entre as top 10, mas são movimentações bastante relevantes. E aí sim, eu fecho com o ranking das nossas 10 marcas mais influentes em 2020. Mas como é que uma marca constrói influência? Na verdade, são ações tanto táticas quanto estratégicas que, no conjunto e ao longo do tempo, geram uma percepção, né, de imagem para o consumidor e uma conexão com eles. E nesse estudo, a gente pega diversos desses aspectos e agrega em 6 pilares, que são, e aí é traduzindo para o português, o que o Steve já falou, mas inovação, presença, confiança, engajamento, responsabilidade social e o novo desse ano, que foi Covid. Tá? A pandemia, como enfim, a gente tem discutido em muitos webinars, palestras, papers, mudou o comportamento dos consumidores, né? E com isso, e até um pouquinho com o que o Marcos falou agora há pouco, o que se espera das marcas, né, e o peso que cada aspecto tem na percepção que o consumidor tem das marcas mudou. E é isso que eu vou mostrar agora. Vejam só. Deixa eu só mudar aqui um pouquinho para o meu roteiro ficar mais fácil. Se no passado recente, na medição anterior que a gente teve, inovação e confiança eram os aspectos mais relevantes aqui na geração de influência aqui no Brasil, olha o que aconteceu esse ano. A palavra é equilíbrio. Né? Então, a gente tem, sim, inovação e confiança, ainda com um peso bastante importante, mas dividindo ali o pódio com responsabilidade social, com presença e engajamento. Então, aqui, presença e responsabilidade social já estavam num patamar relevante, cresceram um pouco mais, mas veja só o engajamento. E aqui, adiantando um pouquinho o que eu vou falar lá na frente, eu estou falando de interação digital. Né? Então, aqui ganhou uma extrema relevância, né, nesse ano, e a dimensão Covid, que aparece aqui com um valor pequeno. E aqui também um ponto de reflexão, fala, puxa, Covid não, as ações relacionadas à Covid não têm importância, na verdade, não é isso. A questão é, Covid é um evento, é um acontecimento que a gente teve e que ganhou muita, enfim, muito protagonismo no ano passado e ainda continua esse ano. Ele, por si só, ele não gera influência, mas ele impacta nos outros aspectos que a gente tem. Então, quando a gente fala do contexto, engajamento social, engajamento digital, perdão, ganhou muita influência. A responsabilidade social, o que as empresas, os consumidores esperam das empresas, ganhou mais relevância. A presença, estar do lado do consumidor, também ganhou relevância. Então, o Covid, no final das contas, acabou potencializando o peso dessas outras dimensões. Tá? Vamos falar um pouquinho de cada uma delas, então. Inovação. Para uma empresa ser inovadora, ela precisa ser pioneira. Ela precisa transformar comportamentos, inclusive criar necessidades que antes não existiam. Né? Ela precisa estar à frente do seu tempo. É isso que faz com que uma empresa se destaque no nosso ranking de influência em função de inovação. Quando eu falo de confiança, eu gosto de fazer um paralelo com as relações pessoais. Não é fácil a gente ganhar a confiança de uma pessoa, uma confiança realmente verdadeira. É a mesma coisa com as marcas. Né? Para uma marca conseguir ganhar a confiança do consumidor, ela precisa estar lá, naquele momento e com o que o consumidor precisa. E o ano passado isso foi essencial. Né? Então, trazer aquilo que o consumidor precisava naquele momento em que a vida virou de ponta cabeça, né? Foi essencial. Né? E aqui eu agrego um ponto adicional que em discussões sobre gestão de marca, estratégia de comunicação, eu sempre coloco, que é uma palavra bem importante, que é consistência. Então, não basta estar lá em um momento específico e depois não acompanhar. Não, é estar lá no momento, do lado do consumidor sempre que ele precisa, com os nossos produtos, com serviços, e sempre mudando e alterando aquilo que a gente tem ali disponível para que a gente consiga atingir aquilo que ele precisa. Isso é confiança, isso é gerar confiança. Presença. Presença também, ela vai além de simplesmente estar onde o consumidor olha, fazer comunicação. Na verdade, presença é estar na vida do consumidor, é fazer parte da vida do consumidor, dos amigos, dos familiares. É aquela marca sem a qual o consumidor não consegue nem ver a vida dele, entender que poderia viver sem ela. É isso que é presença. Daí a gente tem responsabilidade social.
Esse é um aspecto que ganhou relevância, como a gente viu esse ano, mas ele vem aos poucos, ao longo dos anos, crescendo a relevância dele dentro da influência que a marca tem. E esse ano, com certeza, ele ficou mais, é um aspecto que ficou mais evidente. E como é que se constrói a responsabilidade social, essa imagem, né? É, não só participar de forma ativa, né, na preocupação com o ambiente, com a sociedade, mas refletir valores que as pessoas admiram, com as quais elas se identificam, né? É isso que faz com que uma empresa seja reconhecida e tenha mais influência na vida dos consumidores através da responsabilidade social. A gente tem o quinto fator, que é o engajamento, que é a interação digital, como eu adiantei um pouquinho. O que, que é isso? É o diálogo que a empresa consegue estabelecer com o consumidor nos meios digitais, a ponto de ele apoiar essa marca no meio digital e até defendê-la em redes sociais, fóruns, blogs, enfim, estar ao lado dessa marca, realmente entender como uma parceira da vida dele, tá? Né, que, como eu adiantei um pouquinho, ela acaba influenciando muito mais o peso das outras, dos outros pilares, mas sim, a gente tem aspectos que são muito particulares desse item, que é se preocupar com a saúde e a segurança, comunicar-se sinceramente com os consumidores durante a pandemia, né, a resposta que se dá à Covid-19 e ajudar, obviamente, os consumidores nesse momento. Tá? Esses são os seis pilares, como é que a gente vê e como é que a gente constrói. E agora, com base nesse conhecimento, eu queria destacar, e também no contexto que o Marcos colocou, eu queria destacar algumas movimentações interessantes que a gente teve no nosso ranking. A primeira delas tem a ver com tecnologia. Tecnologia é um aspecto que, há muitos anos, faz parte das empresas mais bem posicionadas no nosso ranking. Isso não é novidade, mas, obviamente, ela se intensificou durante a pandemia. A tecnologia passou a ser um elemento que possibilitou o trabalho remoto, o estudo remoto, ter acesso a informações para desenvolver novas habilidades, e estar próximo das pessoas, né? A partir do momento em que o contato físico ficou limitado, a tecnologia permitiu essa aproximação entre as pessoas. E dentro desse contexto, a gente destaca duas movimentações interessantes, que foram do YouTube e da Microsoft. Aí eu passo para um segundo item, que é sobre os produtos básicos, né, os produtos que estão ali junto com a gente no cotidiano. Com o aumento das ocasiões de consumo dentro de casa e, sem dúvida, a intensificação dos cuidados com a higiene, a relevância desse tema, a gente tem duas marcas aqui bastante importantes que ganharam posições no nosso ranking. Por quê? Porque estavam ali no momento que o consumidor precisou. Estavam presentes, como eu disse ali anteriormente, Nestlé e Colgate. Não podia deixar de falar sobre o e-commerce, né? Então, o e-commerce, eu acho que teve ali, a gente teve uma parte das pessoas que aumentou a frequência de compras e de consumo de itens através do meio online, mas também venceu barreiras. Por quê? Pessoas que antes não viam esse canal como algo potencial de uso, né, passaram a usar por necessidade. Então, elas venceram uma barreira que antes existia. E aí, pensando um pouquinho nas discussões que sempre existem de, puxa, quais são os comportamentos que vão ficar depois de passar desse momento de pandemia, esse seria um. Pode ser que não com a mesma frequência e intensidade, mas a barreira foi rompida, ela não vai voltar a existir, né? Então, é algo que realmente ganhou muita relevância no ano passado. Isso está refletido aqui em algumas movimentações que a gente teve. A gente tem duas marcas aqui que estrearam no nosso ranking este ano, que foram Mercado Livre e iFood. E não só estrearam, como estrearam muito bem no nosso ranking, né? E também destaco duas escaladas muito interessantes que a gente teve, que foi de Magalu e de Amazon. Tudo dentro desse contexto da importância do e-commerce. Aí a gente fala de um outro item que também foi bastante interessante aqui, que é uma competitividade acirrada em dois mercados, que foi o de streaming e os de meios de pagamento. A gente viu em 2020 uma quantidade maior, né, de concorrentes, tanto nos dois mercados, o que fez com que marcas que continuam extremamente relevantes, extremamente influentes, né, perdessem algumas posições. Então, aqui o que a gente viu realmente foi um cenário mais agressivo, mais ácido para as empresas que já eram e continuam a ser muito fortes.
último item, que obviamente engloba o e-commerce, mas acho que fala de uma coisa mais ampla, que são os canais que importam. Há muitos anos já, até, a gente vem falando de omnicanalidade, e isso virou algo essencial no ano passado, né? Então, estar presente naquele momento e através daquele canal que o consumidor tem acesso, virou algo que não só essencial, mas que fez com que as empresas que trabalhassem bem isso se destacassem. E aqui eu tenho uma menção para o Boticário, que conseguiu se consolidar no nosso ranking, ganhou uma posição e, como o Steve disse, não é fácil para uma empresa nacional conseguir essa relevância dentro do nosso ranking. Então, o nosso destaque, nesse caso, fica para o Boticário. Agora sim, agora a gente vai revelar as 10 marcas mais influentes no Brasil em 2020. A gente começa então com a 10ª posição, ela fica para a Mastercard. O ano passado a gente viu o aumento considerável das compras online, né? E também das compras com aproximação de cartão. Isso ajudou no aspecto de higiene, de proteção pessoal, e nesse contexto todo, a Mastercard conseguiu se destacar. E na geração de influência desta marca, o que a gente percebeu aqui de grandes forças? A presença, a confiança e também a inovação, que são os três pilares que acabaram se destacando mais para essa marca. Na 9ª posição, a gente tem o Mercado Livre, um dos nossos estreantes, como eu disse, primeira vez que a gente mede, né, no nosso estudo, e a marca já aparece no 9º lugar. A gente avaliou 107 marcas esse ano, né, e o Mercado Livre estreou no 9º lugar. A marca, ela se tornou a maior empresa de serviço de comércio eletrônico da América Latina, o ano passado, e investe em meios de pagamento através do Mercado Pago e também em serviço full, né? Fazendo investimento tanto na parte de armazenamento como também de logística, de entrega, né? Então, aqui fica o nosso destaque no 9º lugar para o Mercado Livre. E aí, em quais pilares que ele consegue se destacar mais? Engajamento, né, a interação digital é a principal, e aí no segundo patamar a gente tem aqui confiança. Ario, a nossa marca nacional, né, ocupou o 8º lugar. Né? Então, mais do que estar presente entre as principais marcas do ranking, essa foi a marca nacional dentro do top 10, do nosso ranking das top 10 marcas desse ano. Né? Boticário, no ano passado, na verdade, final de 2019, comprou a Beleza na Web, um canal bastante importante no e-commerce, né? Isso fez com que a marca conseguisse navegar muito bem no meio digital em 2020, né? E, além disso, ela é uma marca muito, muito reconhecida pela relevância que dá para a diversidade. E isso está refletido nos pilares que ela tem aqui como mais importantes para a geração da influência. Veja só. Responsabilidade social aparece aqui como o principal pilar para o Boticário. Obviamente, eu tenho inovação e confiança aqui com patamares bastante importantes, mas responsabilidade social versus a média e versus o que a gente viu com outras marcas, com certeza é uma fortaleza que a gente encontra no Boticário. Né? E isso contribui para que ela seja a 8ª marca dentro do nosso ranking. Nestlé aparece no 7º lugar. Como a gente disse antes, produtos básicos, produtos do nosso cotidiano que atendem, que estão presentes no momento que o consumidor precisa, ganharam relevância esse ano. A Nestlé, ano passado, aumentou a sua presença no meio online através do lançamento do Empório Nestlé Online, né? E as vendas, de forma geral, no Brasil, cresceram 2 dígitos, com destaques para leites e cafés. A Nestlé, esse ano, completa 100 anos no Brasil, né? E com seu portfólio, que vai desde, atende desde do público infantil até o público mais sênior, se destaca através da sua presença na vida dos consumidores e na confiança que a marca gera. Em outro lugar, a gente tem a segunda marca que a gente comentou sobre os produtos básicos e quão importante é estar presente na vida do consumidor, atendendo a necessidade que ele tem no momento. Eu estou falando da Colgate. Então, neste momento em que a higiene se tornou algo extremamente
importante e essencial para a manutenção da saúde, a Colgate conseguiu mostrar que está ali do lado do consumidor, conseguiu atender as necessidades que ele tem. E está aqui na nossa, no nosso ranking como a sexta posição, e aí principalmente com presença. Então fica muito claro que a marca consegue atender, estar ali, ser a parceira do consumidor naquele momento em que ele precisa. Né? Esse é o principal destaque da nossa sexta marca no ranking. Agora a gente vai para as nossas top 5 marcas. Em quinto lugar fica o Facebook. Né? O Facebook foi a rede social mais acessada em 2020 e através algumas reformulações nas políticas de uso, ela para reduzir o compartilhamento de fake news e conteúdo de ódio na plataforma, ela conseguiu se destacar e se consolidar aqui no quinto lugar do nosso ranking e com uma importância aqui dos pilares de influência, muito focados aqui em presença, engajamento e também responsabilidade social. Então, todas as ações que eu comentei sobre tentar segurar a propagação de fake news, os conteúdos de ódio, tem aqui na responsabilidade social uma das suas forças. Em quarto lugar, a gente tem a Microsoft, uma marca que também eu já comentei aqui como um dos destaques de movimentação. E a Microsoft, através de serviços de nuvem, o Teams, por exemplo, a Microsoft 365, o Xbox na parte de entretenimento, realmente esteve do lado do consumidor nesse momento pandêmico. Né? A marca cresceu 2 dígitos no último trimestre e ela conseguiu se destacar no nosso ranking, principalmente em função de confiança e de inovação. Agora a gente entra no nosso pódio. Né? Quais são as 3 marcas mais influentes do ano passado? Em terceiro lugar, a gente tem a Samsung. A Samsung, ela teve um importante crescimento em 2020. Ela se consolidou como a marca líder no segmento de mobile, mas também deu foco para outros mercados como de TV e aparelhos para casas inteligentes. Né? E aqui o interessante desse caso é que a gente tem aqui um equilíbrio, como a gente viu lá no total, na média geral, um equilíbrio entre os pilares, a gente vê aqui refletido na Samsung. Um pouquinho menos em responsabilidade social, mas num patamar bastante importante também, a gente tem aqui a força ou a influência de Samsung dentro do nosso ranking, composto pelos 5 principais pilares dentro do nosso estudo. Medalha de prata, o segundo lugar do nosso ranking, vai para o YouTube. Né? O ano passado, principalmente no começo da pandemia, buscas com os termos em casa dentro da plataforma cresceram 123%. E aí eu estou falando de vídeos de cozinha, homeschooling e produtividade foram os mais assistidos em 2020. E a nossa segunda marca dentro do nosso do ranking, ela mostra também, assim como o Samsung, o equilíbrio entre os pilares. Então, existe aqui uma composição da influência através de uma força em todos os pilares que compõem o nosso estudo de influência. E agora a gente vai para a ganhadora, para nossa marca número 1 no ranking de influência. E, na verdade, é uma marca que está nessa posição, que está nessa posição já há alguns anos. Então, dentro desse cenário pandêmico, na verdade, ela se consolidou como primeiro lugar. E eu estou falando do Google. Né? Google tem como destaque principal a inovação, né? Tudo que ela faz de diferente. E, assim, alguns dos exemplos do que ela fez no ano passado, do que foi desenvolver na plataforma uma área voltada para informações e recursos de saúde sobre a Covid-19, ou então, com o Google Org, mobilizar para diferentes iniciativas de inclusão social e de igualdade, foram algumas das ações que a marca mostrou o ano passado. Né? Mas é isso, ela conseguiu se consolidar através de inovação como primeiro lugar no nosso ranking de marcas mais influentes. E eu encerro, então, deixando aqui para vocês o ranking completo das marcas mais influentes, das top 10 marcas mais influentes no Brasil, e eu devolvo a palavra para o Marcos Cagliari, o nosso CEO, para que ele faça a apresentação do nosso painel de discussão que a gente tem na sequência. Marcos, com você. Obrigado, Ana, obrigado. Muito bom, muito interessante ver como ficou o ranking desse ano após todas as influências da loucura que a gente passou no ano passado e como é possível obter influência através de diversas maneiras. A gente vê empresas muito distintas e que têm atuação distinta com iniciativas distintas atingindo influências similares. Eu acho que isso é um pouco representado no nosso painel de hoje. Sejam bem-vindos,
Muito bom ter vocês aqui. Vou querer fazer uma apresentaçãozinha rapidinha sobre cada um. Vou começar pela Patrícia. Patrícia Muratori, seja bem-vinda. Um prazer ter você aqui. Patrícia é publicitária, tem MBA em Harvard, entre alguns outros cursos. Começou como trabalhando na área de publicidade mesmo, mais de 13 anos da DDB do Brasil. Inclusive, foi premiada com o Caboré em 2011. Depois foi para o Google, como liderando uma área de vendas de telecom e varejo, e hoje dirige o YouTube e participa de diversas iniciativas, é conselheira em dois conselhos administrativos e diversas iniciativas e comitês, principalmente ligados a pessoas com deficiência. Patrícia, muito bom ter você aqui, obrigado pela presença, viu? Lembrando, o YouTube está como segundo no nosso ranking desse ano e é presença constante nos últimos 8 anos, quer dizer, a gente tem, no Brasil, a gente faz esse ranking há 8 anos, o YouTube está nos top 10 há 10 anos. Fernando Iuni, seja bem-vindo, um enorme prazer ter você aqui. O Fernando é engenheiro e administrador, tem MBA na Universidade de Michigan, atuou já na Whirlpool, na Bain & Company, na Promon. Nos últimos 2 anos foi CEO do Sem Parar, uma empresa de reconhecimento e tecnologia de pagamento. E desde maio do ano passado, Iunes, é isso, lidera a operação do Mercado Livre no Brasil. Ou seja, você chegou bem na loucura da pandemia, né? Quando as coisas estavam naquele processo de transformação. Bem interessante experiência. Obrigado, Yunis, pela presença. E o Nelson Malta. Oi, Nelson. Bom dia. Um prazer ter você aqui. Nelson começou na Márcia, em marketing, mas logo depois mudou para Colgate Palmolive, onde está nos últimos 16 anos. Tem uma experiência internacional importante, trabalhou no Paraguai, no México, nos Estados Unidos, em funções de marketing regionais e globais. E fez aniversário ontem, né, Nelson? Me conta aqui a nossa fonte. Parabéns para você, que bom que a gente vai comemorar aqui junto. Pessoal, queria começar, antes de mais nada, agradecer demais vocês estarem aqui, mas queria começar pela coisa mais óbvia, assim, o que mudou nesse ano? Como as marcas e empresas que vocês representam são diferentes em função do que aconteceu em 2020? E, evidentemente, já reconhecendo uma enorme qualidade no trabalho de vocês, porque a gente, pela primeira vez, tem 3 marcas aqui nas top 10, nos top 10, vindos de caminhos diferentes, né? Deixo vocês aí, com quem quiser começar. Eu não consigo vê-los todos aqui. Vocês me escutam bem, Marcos? Sim, estamos escutando. Ah, então tá bom, posso começar. Bom, primeiro só queria agradecer mesmo o convite de estar até representando todos os times aí do YouTube. Pelo YouTube tá aí no segundo, na segunda posição, que eu fico feliz também de ouvir que a gente cresceu 2 posições, né, num ano tão difícil como foi 2020. Então, obrigada aí pelo convite e um prazer estar nesse painel com todos vocês. Eu acredito muito que essa mudança, ela foi, obviamente, né, daqueles eventos que você não prevê, e a gente não conseguiu prever isso de nenhuma forma, mas todas as mudanças tiveram que ser muito rápidas. Eu acredito muito que as empresas, e aí do lado do YouTube, a gente estava muito preparado, porque as mudanças aconteceram com produtos ou soluções que elas já existiam. E com isso a gente conseguiu se adaptar mais nesse mundo, desse momento que veio para o digital. A gente teve que, obviamente, se apoiar em vários pilares que são muito sólidos dentro do YouTube, que é o lado de entretenimento ou de educação, e a gente vê isso nesses pilares aí que vocês conseguem mapear dentro do estudo, mas eu acredito que o fundamental foi conseguir olhar o que era a demanda, a necessidade das pessoas, num momento que a mudança, ela era... Você poderia não saber para onde ela estava indo, mas você acompanhar essa mudança, né, esse dedo no pulso, esse termômetro do que estava acontecendo naquele momento, mas conseguir ser muito ágil e mudar produto mesmo. E isso é algo que a gente sente muito orgulho de todo o trabalho que foi feito, de diversas áreas, porque por ser uma empresa global, você tem esse benefício, né, de conseguir fazer isso de forma escalável, ao mesmo tempo de mostrar quais são os contextos locais, o que é importante no Brasil, que é totalmente diferente do restante do mundo quando a gente está falando de uma plataforma de vídeo. E esses foram mecanismos muito, muito importantes, críticos, absolutamente cruciais para fazer isso no começo da pandemia, né? E aí isso conseguir
acontecer ao longo do ano. Mas eu queria destacar que nada disso poderia acontecer se a gente também não estivesse trabalhando como empresa, e aí eu vejo o Google na primeira posição, o YouTube colocando primeiros funcionários em primeiro plano. Então, toda a mudança também foi muito ágil nesse sentido, né? Cuidar das pessoas, do trabalho, mas ao mesmo tempo da saúde mental de cada uma das pessoas que trabalham nessas grandes corporações para conseguir acelerar o que precisava ser feito para poder ser mais relevante, ser mais útil na vida das pessoas. Quer ir lá, Nelson? Obrigado, Fernando. Obrigado, Marcos. Obrigado, time da Ipsos, pelo convite. Uma honra estar aqui representando a Colgate. Com certeza, foi um ano de transformação, né, de aceleração de alguns processos de transformação digital que já estavam em curso dentro da companhia, né? Então, tanto internamente como externamente, acompanhar essa aceleração do comércio eletrônico, né, que a gente viu um boom muito forte ano passado, né, e que continua esse ano. Em relação, assim, à nossa estratégia, não vejo grandes mudanças significativas no sentido de propósito, né? A gente continua com esse propósito de reimaginar um futuro mais saudável para as pessoas, para o planeta, para os pets. Então, sem grandes alterações nesse sentido. Claro que levando essa mensagem de otimismo para as pessoas, que é o que a marca Colgate faz. Muito importante, como a Patrícia colocando a segurança dos nossos funcionários, né, em primeiro lugar. Enfim, sim, foi um ano muito desafiador, acho que para todo o mercado, mas a Colgate conseguiu dar seguimento nos nossos programas, enfim, programas sociais, programas de sustentabilidade, programas de desenvolvimento das categorias, com bastante sucesso. Muito bem. Obrigado, Marcos e Ana, pelo convite e pelo reconhecimento para o Mercado Livre. É muito bom estar aqui com o Nelson, com a Patrícia no painel. E queria parabenizar todas as top 10 empresas, né, que chegaram no ranking. Incrível mesmo, como vocês disseram, conseguir ter essa influência é um desafio muito grande. E muito interessante a metodologia também criada. E vejo que faz extremo sentido a forma como a gente está medindo, né, a influência. E o ano passado, falando do Mercado Livre, foi um ano onde realmente deu para identificar aqui acho que a lógica de ter entrado no ranking entre as top 10, consegui entender pela metodologia que foi apresentada. Foi um ano onde a forma de comprar foi, não transformada, mas amplificado, né, o canal de e-commerce. O e-commerce era 5% do Brasil no início do ano, em janeiro, fevereiro do ano passado, saltou para um patamar de 11%, e esse mês de março está em 15% do varejo brasileiro. Então, imaginar que era uma compra a cada 20, agora é uma compra a cada 6 que acontecem online. É um patamar, um avanço muito rápido. Estados Unidos já passou de 24%, 25%, China está em 40%, Então, parece que é uma tendência que se acelerou e tende a continuar muito rápida. E o Mercado Livre, como líder do e-commerce no Brasil, a gente tem praticamente 35%, 36% do e-commerce, teve um papel muito importante nesse momento. Acho que um segundo ponto é a gente acelerou muito, né, o nosso ecossistema. Desde 2003 foi criado o Mercado Pago, Mercado Ads veio na sequência, créditos. Então, toda uma combinação de soluções para melhorar as experiências das pequenas e médias empresas e dos clientes. E esse ecossistema, então, oferece soluções para buyers e sellers e foi um impulso muito grande que a gente viu no ano passado, tanto no lado dos clientes, né, dos buyers, como no lado dos vendedores, dos sellers. E o e-commerce teve essa transformação muito grande porque os dois lados foram impulsionados de uma forma muito forte. A gente vê tanto empresas grandes trabalhando agora com a gente
numa velocidade muito maior. A própria Colgate é um exemplo, Boticário, Samsung, Nestlé, que estão aqui entre as 10, mas também inúmeras pequenas e médias empresas se juntaram aos marketplaces, né? Então, esse movimento do sortimento foi muito grande e, ao mesmo tempo, um movimento dos clientes também muito grande. Mais de 15 milhões de novos compradores online no Brasil. Então, isso foi um impulso enorme. Acho que um outro ponto, no lado da presença, né? A gente percebe hoje comentários e a maior parte de amigos e familiares compra no Mercado Livre. Então, acho que essa presença foi muito forte e acho que aí a velocidade da logística foi super importante para isso. A gente está entregando um percentual muito alto em D+1, tem D0, né? Comprando até as 10 da manhã, tem cidades que entrega no mesmo dia, comprando até as 11 da noite, recebe no dia seguinte. E acho que essa velocidade logística meio que chocou as pessoas e gerou um boca a boca. E acho que tanto o lado do ecossistema como da velocidade logística tem influenciado até outros players de e-commerce a avançarem também em criarem seus ecossistemas e investirem muito na logística. Então, no lado que vocês colocaram, né, de influenciar a concorrência, a competição numa direção saudável para o mercado, deu para ver um passo importante nessa direção. E acho que o último é o de ESG, de governança e responsabilidade social. A gente lançou um bônus, né, de US$400 milhões. Estamos renovando a frota de veículos para ser uma frota elétrica, investindo nos fulfillment centers para serem sustentáveis com energia elétrica. A gente lançou uma iniciativa de preservação de biomas, doações nesse momento para alimentos, e para insumos médicos, oferecendo suporte da nossa logística para os estados com gargalos logísticos para suportar, né, enfrentar esse momento da pandemia. Então, foi um ano de muito avanço no negócio, no ecossistema e na responsabilidade social. Muito bom, muito bom. Obrigado, gente. Eu estou começando a receber bastante perguntas específicas para cada um de vocês, mas antes eu ainda queria fazer uma pergunta geral, que é avançando um pouquinho nessas mudanças que vocês enfrentaram. Eu acho que teve alguns desafios que o Brasil, que ficaram expostos, escancarados para a gente, por exemplo, de acesso, de digitalização. Vocês comentaram que teve um crescimento grande, por exemplo, no e-commerce, de novas pessoas, novos entrantes, falta de familiarização de uma parcela importante ou de um acesso de qualidade, por exemplo, a digitalização. Com isso, acho que eu queria perguntar para vocês qual foi a postura das empresas de vocês nesse olhar das desigualdades, dos desafios de manter também a qualidade da conexão com as pessoas. A influência pressupõe uma abertura de contato, mas que muitas vezes é limitada pelas desigualdades que a gente enfrentou. Como que vocês enfrentaram esses desafios? Patrícia, vamos lá? Opa, vamos lá. Eu até queria só falar para o Fernando que chegaram várias caixinhas do Mercado Livre aqui, que realmente vocês entregam em um dia. Sim, não, sem dúvida nenhuma. Quando a gente fala dessa aceleração ou dessa amplificação do que aconteceu no digital, veio carregado de muitos desafios. Do nosso lado, pensar que a gente leva esse conteúdo para casa de hoje de mais de 105 milhões de brasileiros, né, no Brasil, e ao mesmo tempo existe uma complexidade. Pensar que são 500 horas de vídeo por minuto sendo uploadadas na plataforma. E só pegando o gancho, quando a gente fala dos valores, né, para a gente manter uma plataforma que tem que ser aberta, democrática, acessível para todo mundo. E aí, nesse contexto do que aconteceu em 2020, quando você fala dessa aceleração do digital, né, do consumo, do nosso lado existiu um consumo novo. Vamos pegar algo bem específico, peculiar, que aconteceu no Brasil, que foi aquele fenômeno das lives. E chegaram algumas perguntas sobre isso, viu, Patrícia? Se as lives, qual o papel das lives nesse aumento de frequência? Eu pensei em pegar nisso até para a gente poder cobrir aí com as três marcas, né, lados distintos. Mas se tiver alguma pergunta específica sobre isso, que eu não vou cobrir aqui, mas era exatamente isso. Assim, acho que primeiro a plataforma do YouTube ela já é
para ser mais acessível. A gente tem parcerias com as telcos para que a gente possa chegar a mais pessoas, para que ela possa realmente ser democrática. O conteúdo também. A gente tem desde conteúdos que no passado nasceram para ser através do serviço pago e que eles são abertos, né? São abertos para que todo mundo tenha esse acesso. Parcerias do lado de educação, de jornalismo, que são conteúdos que foram mais consumidos do que nunca, né? A gente pensar o quanto a gente realmente ampliou esse buraco da desigualdade do consumo da informação. E a gente como plataforma, assim como os nossos as outras plataformas digitais, com um papel muito de responsabilidade. Indo para o lado das lives, foi isso, assim, foi um consumo que já existia para alguns conteúdos específicos, como esportes, como o mundo dos games, mas não tanto para o mundo da música. E eu digo que o Brasil foi destaque global. E esse foi um dos casos do aprendizado que a gente teve. A gente trouxe os aprendizados que a gente tinha de outros conteúdos, que já aconteciam na plataforma, e transformou, se transformou, né, naquele momento, para a música. E foi um acesso, foi um momento onde as pessoas precisavam daquele tipo de conteúdo, mas foi muito orgânico, né? E os próprios artistas se reinventaram num modelo onde a gente precisava ajudar também a geração da economia como um todo. E com isso vieram doações, então vieram dentro das lives, veio esse consumo muito acirrado naquele específico momento, mas que depois ele se manteve. Então, eu digo que do nosso lado, esses desafios do digital já nascem de uma plataforma que ela já parte como o nosso princípio, nossos valores, ela está para ser acessível para as pessoas e chegar na casa de mais brasileiros com conteúdo que seja relevante para cada um, foi muito mais crítico em 2020 do que nos outros anos. E poder identificar que tipo de conteúdo podia ser mais relevante localmente, que fizesse a diferença para os brasileiros, era o mais importante para a gente nesse momento. Legal. Obrigado, Patrícia. E aí lá, Nelson? Boa. Então, acho que do nosso lado, a marca Colgate é uma marca com altíssima penetração nos lares brasileiros, né? A gente está presente em mais de 95% dos lares. Então, é um veículo muito forte para levar educação em relação a boas práticas de saúde bucal, de higiene em geral. Então, foi um ano realmente de transformação, que a gente focou muito em mídias digitais, para levar essa comunicação, para levar essa educação para as pessoas, enfim, no momento que a questão da higiene estava muito em evidência. Também um pilar muito importante, além da presença, é a acessibilidade dos nossos produtos. Então, a gente está em constante revisão do nosso portfólio. Durante o ano passado, a gente revisitou algumas partes do portfólio ali no período mais crítico para ter certeza que a gente teria disponibilidade de produtos mais relacionados à higiene e limpeza. E, por último, também reforçamos o nosso plano de doações, né, das categorias mais relevantes, levando mais produto para as comunidades em necessidade. Então, um equilíbrio desses fatores, eu acho que foi as grandes mudanças do ano passado que ajudaram a gente como marca e com a responsabilidade que a gente tem com essa presença tão forte em mais de 95% dos lares, de educar, né, as pessoas em relação a boas práticas de higiene e saúde oral. Nossa, você comentou um ponto interessante, se eu puder só antes complementar, a necessidade de revisão permanente do portfólio, né, num cenário desse em que há claramente mudanças de necessidades e de situações de consumo também, de percepção, eu acho que essa revisão, ela passa a ser, a necessidade passa a ser constante, né, de revisar formatos, canais, relacionamento. Legal. Obrigado, Nelson. Acho que do lado do Mercado Livre, até o propósito, né, da empresa é democratizar o acesso ao comércio e aos serviços financeiros no Brasil e na América Latina. Então, foi um ano de muito avanço nessas duas direções. No lado de vendedores, né, a gente trouxe muitos pequenos e médios vendedores e até grandes empresas
que viram um impacto nas vendas através das lojas físicas. Então, teve um suporte muito grande para que essas empresas continuassem faturando, apesar das lojas físicas fechadas, né, das portas fechadas. E no lado de compradores também um número muito grande entrando e participando agora do ecossistema. Acho que na logística a gente avançou e criou um centro na Bahia, um centro em Florianópolis e a gente vai lançar em breve em Minas Gerais. Então a gente segue avançando a logística para conseguir levar para os brasileiros em diversas regiões do país o mesmo nível de serviço que a gente oferece no Sudeste. Então a gente quer democratizar esse nível de serviço também. Então a combinação de trazer mais vendedores, fornecer para os vendedores a capacidade, né, de ter acesso a esses 60 milhões de clientes que entram na plataforma do Mercado Livre todos os meses, é uma forma de democratizar o acesso para essas pequenas empresas a uma grande quantidade de clientes e para os clientes oferecer o acesso de um sortimento enorme num prazo mais curto em diversas regiões do Brasil. Acho que essas foram as principais avanços que a gente fez. Legal. Yunis, deixa eu aproveitar, eu tenho algumas perguntas aqui já específicas, se vocês estiverem ok. Entrar agora, especificamente no Mercado Livre, acho que chamou muita atenção uma performance muito boa naquele pilar de confiança. Em um país em que a gente vê tanta fraude, tanto medo, tanta falta de confiança nessa transação, como foi esse processo de garantir essa confiança com todos os riscos que permeia o e-commerce do Brasil, né? Acho que tem alguns pontos aí por trás, Marcos. Um primeiro ponto é a nossa logística. Então, hoje, 90%, até um pouquinho mais, 90% da venda do Mercado Livre passa pela logística própria. Então, a confiança de que o produto vai chegar com integridade num prazo muito rápido já é altíssima agora. Outros 5% são pessoas físicas que vendem produtos usados e nos outros 5%, aí tem grandes empresas, por exemplo, a Samsung, que está aqui no ranking também, quando tem uma televisão grande para ser entregue, a nossa logística não faz serviços pesados hoje. Então, a própria Samsung entrega, ou uma Brastemp, Electrolux, entregam as geladeiras e fogões. Com isso, a gente saiu de uma logística que tinha 5% das entregas para mais de 90% das entregas. Então, esse é um pilar que garante um nível de serviço muito forte e gera confiança. A gente tem também a solução de compra garantida. A pessoa comprou, chegou o produto, ela não gostou do produto, o produto tem qualquer problema, ou até questão de gosto mesmo. Nossa, eu provei, a roupa não caiu como eu imaginava. A pessoa tem 7 dias para simplesmente fazer uma reclamação, recebe o dinheiro de volta na conta, imediatamente. Então, o compra garantida também é um pilar de ganho de confiança. E um outro, a gente tem 550 desenvolvedores de tecnologia, engenheiros de dados, trabalhando só em antifraude. Então, são muitos algoritmos. Imagina, tem 12 milhões de vendedores no Mercado Livre, com mais de 300 milhões de itens. Então, não é uma tarefa de ser humano analisando os produtos e os sellers, tem que ser por algoritmo. E são 550 pessoas full-time trabalhando em algoritmos para moderação de produtos e de vendedores. E aonde a gente identifica qualquer risco, a gente atua de forma muito rápida. Então, a qualidade, né, do sortimento de produtos e vendedores também é um pilar que faz com que a confiança tenha subido muito. Então, acho que esses são os principais, Marcos. Valeu. Obrigado, Yunis. Nelson, sobre a Colgate, eu acho que chama muita atenção de ser uma das poucas empresas não digitais na sua origem, né? Mais tradicionais, e são poucas, né? Num contexto que a gente está, que a gente claramente vê
vantagens para empresas de tecnologia pelo momento, mas por outro lado, eu fiz um levantamento aqui, dos 8 rankings que a gente tem, a Colgate está entre os top 10 em 5 deles, e está numa posição particularmente avançada neste momento. Eu queria te perguntar como é que a que você atribui isso, e mais do que isso, tem uma outra pergunta que me pareceu interessante, é a questão do sorriso, que é tão importante, inclusive minha geração cresceu com a assinatura Sorriso Colgate, que fazia parte da nossa linguagem, e uma geração de máscara, né? Um momento em que a gente está vivendo de máscara. Como é essa aparente contrassenso? Eu acho que dois aspectos relevantes aqui. O primeiro é com relação ao sorriso, né? Acho que esse propósito de levar otimismo, da gente ter um sorriso, ter motivos para sorrir num ambiente tão difícil que a gente está vivendo como sociedade, é uma mensagem que soa muito bem, né? As pessoas, a gente está, às vezes, né, num ambiente com muito pessimismo, aquele pessimismo corrosivo, né? Então, as marcas que chegam com essa mensagem positiva, de confiança, né, de positivismo, que o futuro ali na frente vai ser melhor, tem um apelo muito grande e genuinamente, né? Especialmente quando a gente faz isso de uma forma genuína. E o segundo ponto, Marcos, a gente não é uma empresa 100% digital, mas nós somos uma empresa que foca muito em inovação e tecnologia, né? Que tem um foco e uma consistência muito grande em trazer, desenvolver novos produtos com pesquisa e tecnologia. A gente teve que se adaptar, obviamente, nesse novo ambiente, em como que a gente, né, tem as interações com os consumidores, como que a gente testa essas novas propostas de produto. Esse caráter de inovação, de desenvolver novas tecnologias que melhorem o bem-estar e a saúde das pessoas, isso é uma consistência que a empresa tem entregado de forma muito forte nas últimas décadas. E com relação a esse otimismo também, a gente entrega com ações, né? Não é aquele famoso talk the walk and walk the talk, né? Então, a gente sempre procura, através de ações, a gente tem o nosso programa, por exemplo, Sorriso Brilhante, Sorriso Saudável Futuro Brilhante, é um programa que já tem mais de 25 anos no mercado. A gente já atingiu mais de 70 milhões de brasileiros com esse programa nos últimos 25 anos. Então, é ter essa consistência, né, levar uma mensagem positiva, ter um portfólio em constante evolução, com inovação, com tecnologia e acessibilidade para todos os brasileiros. Legal, consistência do propósito, né, Nelson, materialização dele. Patrícia, aqui eu vejo uma pergunta especificamente sobre o ambiente de entretenimento digital. Eu não sei o quanto vocês consideram isso como uma concorrência ou é simplesmente o ecossistema que a gente lida com ele agora. E também tem uma pergunta interessante, a que você atribui essa, você comentou que as lives musicais no Brasil foram um fenômeno e particularmente um case, se eu entendi bem, até exportado para outros países. A que você atribui isso? Qual que foi a necessidade que isso, foi que isso preencheu a ponto de virar essa ferramenta tão importante? Acho que até para trazer em números, a gente teve mais de 500 mil canais que fizeram transmissões ao vivo pela primeira vez em 2020. Mas a gente não está falando só de shows de artista, a gente está falando das missas das igrejas que tiveram, que ainda estão fechadas, né, um ano depois. Obviamente, ela vem aí de uma combinação da necessidade daquele momento, de todas as pessoas estarem em casa, então de se reinventarem, de reimaginarem os seus comportamentos, né, que eram físicos e que agora deveriam ser transformados nessas novas conexões. Mas eu acredito que tem algo em comum aqui do que a gente está falando das marcas que estão, inclusive, nesse ranking e tantas outras citadas na apresentação do Steve passado, que é o que é essencial para mim. Eu acredito muito que as pessoas passaram por esse questionamento do que é essencial. Mas como eu mantenho essa relação, já que eu não posso fazer do jeito antigo? E as lives, para mim, ela é a simbologia disso. No Brasil, eu acredito que tem elementos adicionais. Os artistas brasileiros, de uma forma
muito criativos, estão se reinventando, mas de uma forma, uma produção, uma bela produção, mas dentro da minha casa. E as pessoas terem essa chance, já que eu não podia sair desse meu quadrado, mas de poderem entender e conhecer melhor como é que é a cozinha da Marília, né? Como é que é a casa do cantor, como é que eu faço parte daquela missa que eu preciso tanto, né? E cuidar mesmo de tudo que nos deixa em pé, né? A nossa saúde, a gente fala que essa composição toda e a saúde mental nunca foi tão questionada e tão importante num momento como esse. Então, eu acredito que as lives, elas foram uma maneira, e até porque o acesso do conteúdo ele está disponível a qualquer momento para todo mundo, mas as lives, ela acho que humanizava mais aquela relação que todo mundo estava precisando tanto. Então, foi uma reinvenção de comportamento, e foi interessante. No Brasil, das 10 maiores lives do mundo, desculpa, do YouTube, as 10 maiores lives do mundo, 8 são brasileiras, de música, né? Fora isso, a gente tem também as lives de futebol, dos jogos, com estádio fechado, portões vazios. Então, é um comportamento muito diferenciado que o brasileiro tem, mas para mim é uma composição do próprio criador de conteúdo, quanto dos artistas, e aí criador de conteúdo são empresas de mídia que se reinventaram no digital, são os novos criadores que nasceram na plataforma, e do usuário, que são fãs, que é audiência, né, que acabaram consumindo esse tipo de conteúdo de uma forma diferente. Muito bom. Eu acho que isso é corroborado pelo comentário que a Ana fez quando estava apresentando os dados do YouTube, de que em todas as dimensões o YouTube performava bem. Quer dizer, não há uma... o YouTube se tornou esse companheiro que você descreveu, né, para as pessoas de maneira geral. Pessoal, a gente já estourou o tempo, mas eu não posso deixar de perguntar para vocês o que vem por aí pela frente. Quer dizer, o que vocês imaginam que é os desafios do futuro a partir de agora, considerando ainda esse período de incerteza, mas que a gente já começa a ver que não vai acabar tão rápido. O que vocês diriam que é os desafios para vocês se manterem, para as empresas e marcas se manterem tão relevantes, né? Ainda influentes. Mesma sequência, quer começar? Vamos lá, Yunis. Tá bom. Bom, acho que um ponto super importante é continuar reinventando e melhorando as experiências dos usuários, sejam eles clientes, vendedores grandes, médios, pequenos, empresas em meios de pagamento, que a gente atua com o Mercado Pago. Então, acho que seguir melhorando as experiências é o segredo para manter a vantagem competitiva. Acho que um grande desafio na sua pergunta é a escala, né? Crescer a escala do negócio preservando cultura. Então, esse ano a gente vai contratar mais ou menos 7, 8 mil pessoas no Brasil, sendo que a gente tem 5 mil, né? Então, é quase triplicar o tamanho da empresa. Como preservar a cultura, os valores, que são super importantes e que são a base do que... E trabalhando remotamente, né, Yunis? Que é uma complexidade a mais para você preservar a cultura, né? Exatamente. Então, trazer pessoas que vão ter um perfil empreendedor, que vão tomar risco, que vão trabalhar colaborativamente em equipe, sem aquela vontade de ser o protagonista, o herói, mas não, somos um time, a gente compete para fora, colabora para dentro, a gente decide rápido, de forma assertiva, tudo bem errar, não tem problema, então não precisa ter medo, aquele ambiente de medo, de insegurança, trazer talentos para a empresa. Então, acho que a liderança toda tem um papel muito importante de serem exemplos e modelos da cultura, e os processos de seleção são super críticos para a gente já acertar na contratação. Então, acho que a escalar o time preservando cultura eu vejo como o grande desafio, Marcos. Muito bom. Obrigado, Yunis. Eu passo na sequência. Bom, eu acho que grandes desafios para frente é continuar, como você falou, Marcos, entregando o propósito das marcas da marca de uma forma consistente, seguir nessa pegada de inovação constante do portfólio, atendendo às necessidades, trazendo novas tecnologias. Esse processo de transformação digital ele veio para ficar, então continuar nessa evolução. E um ponto que eu gostaria de destacar é a questão da,
da responsabilidade social e sustentabilidade, né? Acho que foi destacado hoje mais cedo o papel das empresas e das marcas nesse contexto. Então, acredito que o grande desafio é reforçar os esforços em relação a como que a gente cuida das comunidades que a gente participa, como que a gente minimiza o impacto no meio ambiente e trabalha para reverter. Então, eu acho que esse é o grande desafio para as grandes marcas, né? Seguir nessa tendência de reforçar esses programas sociais e de sustentabilidade. Boa, obrigado, Nelson. Bom, e aqui do lado do YouTube, para tentar fechar aí alguns pontos que eu coloquei. A primeira questão é, e aí é um desafio constante, é essa questão da responsabilidade como uma espinha dorsal da plataforma. Então, a gente precisa, dos dois lados, né, preservar a liberdade de expressão enquanto a gente protege, promove a nossa comunidade como um todo. Então, esse olhar é mais acirrado do que nunca numa composição, né, de revisões manuais, mas também de aprendizados de máquina para desinformação, proteger a plataforma de usuários de má-fé. Do nosso lado, a gente lançou verticais novos de desenvolvimento de conteúdo, como de saúde. O Brasil foi um dos primeiros países a ter esse atendimento mais dedicado. A gente lançou aí um fundo específico chamado Fundo de Vozes Negras para promover realmente criadores negros na plataforma. É um fundo de 3 anos. Eu acredito que a plataforma ela precisa continuar crescendo de forma saudável e sustentável. Então, nada do que a gente faz hoje é simplesmente pontual, né, para resolver algo no curto prazo, mas sim olhando sempre qual que é o YouTube do futuro, mas sempre no olhar do presente. E eu diria que, do ponto de vista de inovação, a gente precisa estar realmente muito de olho no novo consumo, né? O maior termômetro é o usuário, é a audiência, a maneira como eles estão mudando e de forma muito rápida. A gente está, sim, investindo em novos formatos curtos, trazer o e-commerce para dentro do YouTube e também essas mudanças de consumo de tela, né? A gente tem um consumo muito grande dentro do celular, mas nunca as pessoas consumiram tanto na telona, né? O que a gente chama aí de estratégia de living room. Então, tudo isso é para trazer uma experiência muito melhor para os 3 mundos que compõem a plataforma do YouTube, que é o usuário de um lado, o criador de conteúdo e também as marcas. Muito legal. Gente, a gente estourou um pouco o tempo, acho que foi por uma boa razão, porque acho que foi uma conversa muito, muito, muito profunda. E queria, na verdade, ressaltar a importância desse trabalho que vocês estão descrevendo aqui, o trabalho de vocês, para que as marcas, as empresas sejam hoje algumas das instituições que apresentam maior confiança por parte da população, maior do que as instituições tradicionais. Eu acho que é esse tipo de responsabilidade que vocês vêm exercendo. Então, parabenizo demais o trabalho que vocês têm feito, o resultado do ranking, que é uma consequência disso, mas é um ranking que a gente leva muito a sério, porque a gente vê que é uma métrica que tem hoje enorme correlação com o sucesso das marcas e com a proximidade das pessoas de maneira geral. Ia falar consumidores, mas não é mais só dos consumidores, né? É das pessoas de maneira geral. Muitíssimo obrigado pela presença de vocês. Desculpa se a gente estourou o tempo. Agradeço as 400 de pessoas que estavam assistindo a gente aqui. Foi uma participação grande, diversas perguntas aqui que a gente não conseguiu, mas eu espero que tenha sido gratificante ouvir como o trabalho bem feito pode dar esses resultados. Pessoal, muitíssimo obrigado e agradeço a todo mundo que assistiu a gente até agora. Valeu, pessoal. E a gente vai estar com todos nas nossas redes sociais, o ranking, a gravação desse papo, enfim, diversas outras informações sobre o Most Influential Brand 2020. Tá bom? Muito obrigado mais uma vez a todos. Valeu.